dando uma merda generalizada. Uma tal referência no 108 parece deixar um arame alto. O Christian tá fora da prova, entrou o arame na boca dele. O Dimas também. Por enquanto, 8 pilotos apareceram aqui com boca e nariz rasgado, cara. O Christian tá indo pro hospital com o Marcondes, que também quase perdeu o nariz, mano. Vai comunicando aí. Também. Meu, tá com a boca toda polida, tem que não sair do lugar, cara. Só o Rambo. Olha aí. Bom, Christian, ele teve um acidente aí. E ele tá terminando de ser indicado, tudo lá. E ele tá mandou uma mensagem dizendo pra gente que ele vai voltar pra prova. Só que hoje a gente tem que deixar a moto meio já tudo pronto. Meio não, né? Todo dia a gente tem que deixar a moto pronta. Principalmente agora, porque bem ou mal, amanhã começa a etapa maratona e a gente vai poder mexer na moto quando chegar. Então, enquanto ele está lá no hospital, eu estou dando um avanço nas coisas dele. Trocar o óleo da moto dele, já colocamos ali para trocar o pneu, o mousse, essas coisas. E como só piloto pode um ajudar o outro, vou entregar penal, então eu vou fazer isso aí para ele. A etapa foi bem emocionante, tive uma forte queda, estava andando num ritmo bom nesses dois primeiros dias e hoje eu acabei tendo essa queda, aí entortou algumas coisinhas na moto, mas já arrumei, já fiz alguns ajustes, meus companheiros de equipe já me ajudaram. Hoje, na finalzinho da primeira parte da especial, antes de chegar no abastecimento, na verdade foi um local onde vários pilotos do Sertões se acidentaram no mesmo lugar. Você vinha numa reta, tinha que virar, você vinha muito rápido e dava de cara com uma cerca de arame. Então, todo mundo que pegou esse arame pegou assim na altura da cabeça e alguns se machucaram mais sério. Eu, felizmente, só cortei o nariz. Aqui do ladinho, tomei alguns pontos. Agora estou tomando os remedinhos e vamos continuar.